Tá bom? Quero ver todo mundo lá. Todos conseguem me ouvir bem, tá tranquilo? Todo mundo tá conseguindo ver minha tela. O Aleph, Malu, Lucas, tá sim, né, Josi? Massa. Oi, Josi, tudo bom? Saudade já, você, velho. Sumido. Tá bem? Beleza, vamos lá então. Então, galera, vamos começar aqui, né? Lembrando que a prova da IADS, ela vem toda misturadinha, né? Tipo, uma questãozinha de geografia, vem outra de biologia, do nada vem português, gramática, não sei o quê, blá, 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 mas vamos dar conta aqui. Vamos separar as questões de biologia e química, tá? Então, a segunda questão aqui já é de biologia. Beleza? Uma questão que vai falar sobre biorremediação, tá? Vou só ler o enunciado com vocês, pessoal. Eu quero fazer uma explicação rapidinha aqui sobre biotecnologia e essa parte também de biodegradação, beleza? Então vamos lá. O desenvolvimento científico e tecnológico tem levado à utilização de seres vivos em tecnologias úteis à humanidade. A respeito das biotecnologias, assinale a alternativa correta. Então vamos lá para a explicação. É o seguinte, tá? Primeiro eu vou fazer um resumo aqui para vocês rapidinho sobre o que é a biotecnologia. Depois a gente vai se aprofundar mais falando ali sobre a biorremediação, beleza? Então aqui é o seguinte, galera. Professor, que diabo é biotecnologia? Galera, olha o nome, bio, vida, tecnologia, pô, iPhone, MacBook, não sei o quê. Então, eu vou agregar ali todos os nossos conhecimentos biológicos com o nosso conhecimento técnico-científico, tá? Agregar os dois ali para conseguir desenvolver algum produto ou conseguir fazer algum bem para a humanidade, tá bom? Ou seja, resolver problemas, né? Então, assim, galera, tudo isso aí, obviamente, nasceu do estudo da microbiologia, né? Dos avanços dela e, obviamente, também dos avanços da tecnologia em si, tá? Dentro dessa parte, pessoal, de biotecnologia, a gente trabalha muito com a questão da genética. Então, obviamente, né? É uma ciência muito atual mesmo, né? Assim como a genética também é muito atual, né? Lembrando, assim, que a teoria de Mendel, né? Ela é muito recente, tá? E todos os aperfeiçoamentos dela também são recentes. Beleza? Então, assim, principalmente assim, até no polo agrícola, né, a galera utiliza muito isso aí. Tanto que um dos grandes engenheiros aí, os grandes entusiastas desse movimento biotecnológico, foi o Carl Ehrlich, né? E Carl, ele era um agrônomo, né? Engenheiro agrícola, e assim, é o seguinte, ele tentava resolver esse problema justamente, né? Ele tinha toda aquela questão de pragas, toda aquela questão de, tipo assim, conseguir render mais a plantação. A questão também da estiagem ali, em algumas épocas. Então, eles tentavam resolver esse problema porque, assim, a humanidade ela precisava produzir para conseguir se alimentar, né? Então, hoje em dia a gente vê bastante, né? A galera usa os transgênicos, né? A soja aqui no Brasil mesmo tem um mercado muito forte, beleza? Então, assim, lembrar que é um agregado de vários fatores, tá? Entendam isso. Então, tem essa parte um pouco mais técnico-científica, tá? Tem esse avanço também da microbiologia, né? O avanço da robótica, o avanço da informática. Então, tudo isso junto ali, agregado, vai estar construindo a biotecnologia. Então, aqui eu coloquei esse esqueminha justamente para vocês entenderem isso, né? Então, seria a mistura aqui tanto desses agentes biológicos quanto esses conhecimentos científicos, tá? A gente agrega os dois formas de biotecnologia justamente para conseguir resolver problemas ou fabricar alguns produtos aí que também vai acabar sendo utilizado pela humanidade, tá bom? E aí, dentro das áreas, né, obviamente a biotecnologia é imensa, tá? Vocês aí, futuros médicos, vão estar ouvindo falar muito disso, só que dentro da área de saúde. Tá? Mas não esquecer que dentro da agricultura a gente usa bastante, tanto que foi um dos primeiros movimentos ali que teve em prol da biotecnologia foi na agricultura. Tivemos a mineração também, que é muito importante, né? A gente sabe, pessoal, a mineração, pô, desde a época da Brasil Colônia já era assim, explorado. Imagina hoje em dia, né, como é que o pessoal. Aqui no Brasil nem tanto, mas agora desenvolvemos tecnologias para conseguir fazer essa exploração aí de melhor forma possível, né? A pecuária também já entra junto ali com a agricultura, a saúde, acabei de citar, e a parte da indústria também, né? E assim, pessoal, como são muitas áreas, a gente vai dividir essa biotecnologia em cores, né? Para ficar mais fácil ainda até de dividir e tal. Então a gente teria a biotecnologia vermelha, a verde, a cinza, a azul, a branca e a preta. Tá bom? Tá falando de cada um rapidinho aqui. A vermelha, pessoal, tá? Ela é um das primeiras aí que a gente veio surgindo, né? Ele vai surgir mais ou menos ali com o Alexander Fleming, né? Com a criação do antibiótico, tá? E aí, assim, essa parte da biotecnologia vermelha, então, é a criação de medicamentos. Tá? Então, os antibióticos ali que vieram por acaso, né, de um fungo que se proliferou ali na cultura de bactérias, tá? Temos também a insulina, que também é um processo que dá para ser sintetizado assim por meio da biotecnologia, é muito comum. Só aceitar o coleguinha aqui. Tá? Então, vermelha, pessoal, produção de medicamentos. Beleza? Só lembra da cruzinha do hospital? Não tem aquela cruzinha vermelha? Tá? Não vou esquecer mais, não.
tá? Biotecnologia verde, pô, essa é fácil, né, galera? Pô, tá falando agora os transgênicos, principalmente, tá? Então, biotecnologia verde, obviamente, tá falando das plantas, viu, galera? Então, assim, plantas, professor, como assim? Pô, a gente não faz os transgênicos ali para conseguir aumentar a resistência deles contra inseto, contra fungo, contra várias outras pragas, tá? Até contra o clima também, que eu tava falando pra vocês agora desse período de estiagem. Beleza? Então, biotecnologia verde, pô, lembrar de transgenia, principalmente, tá? Mas, obviamente, tá relacionada a plantas, beleza? Assim como a vermelha tá relacionada a remédios. A cinza, galera, é o seguinte, né? A cinza a gente vai pensar muito na questão de quê? Outro colega também ali. Biotecnologia de cinza a gente vai pensar muito na questão do saneamento básico, tá? Só que mais pensando no solo, tá? Então, poluição de solo, tratamento de água, saneamento básico, questão também de reaproveitamento do lixo, tá? Então, resíduos em si aqui, tanto em relação ao solo quanto à água, tá? Resíduos e lixo que podem ser descartados de forma indevida, a galera tenta utilizar da biotecnologia cinza para conseguir resolver esse problema. Um exemplo simples que a gente pode fazer, por exemplo, pessoal, é o seguinte: reaproveitar o lixo. Então, praticar uma compostagem, às vezes, ali, fazer um jardim em casa, praticar da compostagem, fazer a separação do lixo ali, do que é reciclável e do que não é. Isso já é biotecnologia cinza, né? Lembrando, pessoal, quando a gente fala tecnologia, não precisa ser alguma coisa extraordinária, uma mega máquina, um megazord, um robô, não é assim, entendeu? Tem coisas que são tecnológicas que a gente nem percebe, né? Coisas simples, né? Pequenas alavancas ali, por exemplo, né? Um simples cortador de unha, uma pinça de sobrancelha, são também tecnologias avançadíssimas, né? Um garfo, uma colher, são coisas que a gente usa no dia, todo dia, né? Às vezes a gente não para pra pensar que a humanidade teve que evoluir bastante até chegar ali, né? Fabricação de uma colher, de um garfo, então, tipo assim, tudo isso aí é tecnologia. Tá? Temos também a biotecnologia azul, tá? Que ela está mais relacionada à questão dos cosméticos, né? Então, tipo, né? Aquela questão de batom, maquiagem, os cremes, né? Então, tudo isso aí é biotecnologia azul, tá? Ah, professor, por que que é azul, né? Muitos desses cosméticos, eles são extraídos ali da questão do mar, né? Então, tipo, da vida marinha. Tá lembrando que é biotecnologia. Aí é azul por causa da vida marinha, né? Mar azul, tá? E tal. Beleza? Temos também a biotecnologia branca, tá? E está mais relacionada ao quê? Fabricação de alimentos, beleza? E utilização desses micro-organismos para fabricar esses alimentos. Então, por exemplo, aquela cervejinha final de semana, aquele pãozinho que a gente come no café da manhã, tudo isso aí a gente vai usar o quê? De culturas de fermentação para conseguir chegar no resultado que a gente tem, né? Então, o pão fermenta, a cerveja também passa por processo de fermentação, os laticínios também, né? O queijo, o requeijão, enfim, creme cheese, por aí vai. Biotecnologia branca, tá? Iogurtes. É branco por causa do iogurte, viu, pessoal? Um dos primeiros produtos que a galera conseguiu fabricar aí com essa tecnologia, tá? E, por fim, aqui a biotecnologia preta, tá? E aí a gente vai pensar em quê, né, galera? Pô, petróleo, né? Tá bom? Mas não isso, tá? É mais em relação ao quê? Tem essa questão também da questão energética, mas a gente vai falar muito da questão de armas, tá? E da utilização dessa combustão como arma. Tá? E é preto por causa da pólvora, da arma. Beleza? O que mais? E aí, a consequência disso, né? Por exemplo, a questão da Guerra do Vietnã. A gente utilizava muito aquelas armas químicas, né? As armas químicas utilizadas na Guerra do Vietnã faz parte da biotecnologia preta também. Tá bom? Então, aqui, acho que deu para entender a ideia, né, geral. Tá bom? Uma aula que ainda vou fazer com vocês é dentro dessa questão de transgênicos, né? O que seria legal falar sobre genética e depois eu falar sobre essa questão da transgenia com vocês, tá? Mas aqui só pra gente entender rapidinho, né? Olha o nome, trans, né? De transferir, transformar, transportar, né? Trans, genia. Então, genes, né? Gene, lembrar que é um pedaço do material genético que codifica uma informação importante, tá? Ou seja, transgenia, eu vou pegar informações importantes de um organismo e passar para outro, né? Seja um gene mais resistente ou enfim, tá? Então, transgenia é quando a gente faz uma modificação genética. Beleza? Não esquecer disso aí, tá? As primeiras transgenias, pessoal, que a gente teve, né? Obviamente, lembro que eu estava falando para vocês agora dos antibióticos, né? Que foi uma das primeiras biotecnologias, que é a biotecnologia vermelha, né? A gente tem muito sobre a questão das plantas de fumo, que o pessoal utilizava às vezes como espécie de inseticida, uma espécie de agente biológico contra outras pragas. Então, tipo assim, o fumo, né? Quem, não sei se tem alguém aí que mexe com chá, fazendo e tal, mas, tipo assim,
uma plantaçãozinha ali de alface, de rúcula, né, de folhagem em geral, para não dar praga. A galera às vezes usa fumo para espantar mesmo. Então, isso aí é biotecnologia também, tá? E esses alimentos que a gente consome, né, o óleo, né, a questão da maisena, então sempre tem esse tezinho aqui do lado, né, aquele salgadinho da chips. Beleza, o Doritão aí, ó. Tá bom? E vamos lá. Professor, mas e aí? E aí é o seguinte, ó. Continuando esse conceito de biotecnologia, tá? Agora pensando numa biotecnologia mais ambiental, tá? Vocês precisam entender o conceito de biorremediação, tá? Então vamos lá. A biorremediação, pessoal, é quando a gente vai utilizar todos esses sistemas biológicos para conseguir chegar, em algum resultado em relação ao sistema terrestre, ou do ar, ou da água, tá? Então, já vou dar alguns exemplos para vocês. Então, por exemplo, a poluição de solo, poluição do ar, poluição da água, tá? Se eu utilizar de algum agente biológico para conseguir resolver esse problema do ar, da água ou da terra, tá? Estou fazendo uma biorremediação, tá? Se esse problema tem a ver com a degradação, utilização desses micro-organismos para degradar alguma molécula, né, deixá-la menor, no caso, a gente vai chamar de biodegradação, tá? Ou seja, dentro da biorremediação, temos a biorremediação, tá bom? Fala, Joãozeiros, beleza? Como é que você tá? Só ouro. Chegou na parte boa. Vou até repetir aqui, ó. Então, biorremediação, tá? Vai ser quando a gente utiliza qualquer sistema biológico ali, tá? Seja um micro-organismo ou uma planta. Lembra que a gente estava falando agora do fungo? Posso utilizar o fungo para proteger contra outras pragas também. Interessante isso, né? Ou os agentes biológicos, a gente falou agora de alguns fungos, bactérias, enfim. Então, quando a gente utilizar desses sistemas biológicos para resolver ou reduzir a poluição no ar, na água, na terra, tá? A gente vai chamar isso de biorremediação. Sendo que se eu utilizar um organismo vivo para isso, eu chamo de biodegradação, se eu pegar uma molécula e diminuir o tamanho dela, né? Se essa for a intuição que eu tenho aqui. O intuito, perdão. Então, vamos lá. Então, ó, basicamente assim, ó, eu tenho um poluente ali e a ideia, obviamente, é biorremediar isso, ou seja, reduzir ou eliminar esse poluente, tá bom? A gente pode utilizar alguns termos, né, como, por exemplo, desintoxicação, tá? Mas assim, ó, vamos lá. Dentro... Tá. Oi, Jéssica, boa noite, bem-vinda, viu? Então, lá, galera, então dentro de biorremediação, quero que vocês entendam que existem tipos. Isso é bem raramente vai ser cobrado de vocês, mas eles gostam de cobrar o que esses subtipos fazem. Então é interessante vocês saberem que isso tudo faz parte da biorremediação, de forma geral. Tá bom? Então, lá, biorremediação existem vários tipos, como eu disse. Temos ali o intrínseco, tá? O intrínseco, que é a mesma coisa de eu falar que é a biorremediação natural ou passiva. Tá? Então, biorremediação intrínseca, natural ou passiva é a mesma coisa, tá? Temos também a biorremediação suplementadora, o nome já meio que entrega. Então, é quando a gente faz um estímulo, né, natural, né, não é passivo, é estimulado, né, o intrínseco é natural ou passivo, ou seja, acontece de forma mais natural, sem encontrar a grade de concentração, ou seja, tem um gasto energético menor. Agora, a suplementadora, obviamente, tem uma ação humana, tem um estímulo humano ali, tá? Um suplemento, né, igual o suplemento alimentar que a gente faz, né, o whey protein, glutamina, ibiriri, creatina, BCAA, esses são suplementos, né? Não quer dizer que eles vão ser sua alimentação por completo, elas vão suplementar ela, tá? Então, desde que a gente utilize, né? Pessoal aí que todo mundo sabe, galera, pessoal que faz plantação de qualquer coisa, né? Tem um mini jardim em casa, um jarro de planta, sabe que tem que ter nutriente, vocês sabem disso. Então, a questão do adubo, pessoal, é um tipo de biorremediação, tá? Então, posso utilizar de nutrientes, posso utilizar de bactérias, de oxigênio, o gás carbônico também, entre outros suplementos aí, né? NPK também, a galera já faz isolado e suplementação para plantas. Então, qualquer outro tipo de estímulo que não seja natural, tá? Que tenha uma intervenção humana ali, a gente vai falar que é suplementadora. Tá bom? Então, assim, tendo essa definição fixa na cabeça, vamos entender o seguinte: temos ali, por exemplo, a biomagnificação, pessoal, que está relacionada a micro-organismos. Tá? Então, eu posso fazer, por exemplo, uma biorremediação do tipo biomagnificação. Eu vou estar falando, obviamente, da utilização de micro-organismos especificamente para estar fazendo. Se eu falo bioestimulação, eu estou falando de nutrientes, justamente por causa do nome, né? Suplementador, estimulante. Tá? Bioventilação, quando a gente dá suporte de gás carbônico, ou oxigênio, ou algum outro tipo de gás, né? Para conseguir aumentar essa reação. Ou a gente pode fazer também um land farming, né, que seria o quê? A suplementação de oxigênio mais os micro-organismos, tá? É como se fosse uma ideia
de microclima mesmo, tipo, criar um mini habitat, né? Por isso que é oxigênio e micro-organismos junto, tá? Vou dar alguns exemplos para vocês aqui. Então, como eu falei, né, biobagrificação está relacionada à degradação utilizando micro-organismos. A decomposição natural, pessoal, tipo assim, o ciclo da vida e da morte, né? O nascer e o morrer, a gente vai ter que passar por essa degradação, né? Tanto de bactérias quanto fungos que vão degradar a gente, né? A gente vê isso também lá na questão da botânica, né? Que a gente vê lá que tem os produtores, os consumidores e os decompositores. Então, quando a gente fala os decompositores, eles estão fazendo aqui uma biomagnificação, tá bom? Temos também a bioventilação, acho que o nome já meio que entrega isso, né? E aí seria quando a gente faz essa biorremediação utilizando-se do vento para isso, tá? E aí quando a gente pensa em vento, né, pessoal, lembrar que o ar ele não tem só oxigênio, né? Só 30% do ar não é nitrogênio. Então, tipo, nitrogênio é 70% do ar, mais ou menos, e esses outros 30% vai tudo, né? Gás carbônico, oxigênio, o pum, enfim, os gases poluentes, tudo mais aí, tudo misturado. Tá? É justamente isso, ó. Cadê a galera no chat? Alguma dúvida? Pode falar, Gabrielzão, inclusive. Bota no chat aqui. Professor, o biocombustível, ele entra em qual desses? De biotecnologia em si? Sim. Não, seria o. É porque assim, depende, né? Mas aí seria tipo assim, por exemplo, como é que faz um biocombustível, né? A gente precisa de um éster, né? Mais a parte bio, tá? Então, por exemplo, eu fiz um biocombustível por meio da cana-de-açúcar. Aí a gente pode estar falando da biotecnologia verde, por exemplo, entendeu? Sei lá, agora eu fiz um tipo de biocombustível, sei lá, um motor movido a gás hélio, entendeu? Aí já seria outro tipo, entendeu? Aí já seria mais preto, biotecnologia preta. Tá? Mas e, geralmente biocombustível, né, como a gente, aqui no Brasil principalmente utiliza por meio de planta, né, é verde mesmo. Tá bom? Beleza, valeu, professor. Ô, professor, Diga. nessa biorremediação suplementadora entre os venenos também, os agrotóxicos? Entra. Mas aí lembrando, que a biorremediação, o intuito dela é reduzir, né, os problemas. Entendeu? Eu vou remediar, vou reduzir. Mas aí, tipo assim. Se eu utilizo um suplemento para conseguir acelerar a reação, é porque vocês têm que entender o seguinte, ó. A degradação, ela é uma reação química. A gente meio que vai catalisar essa reação, entendeu? Então, por exemplo, ó. Vou dar um exemplo simples para vocês de ventilação que a gente faz. Isso, no caso, vai prejudicar o meio ambiente, mas vocês vão entender, ó. A reação de combustão. Vocês sabem que quanto mais oxigênio, mais acontece a combustão, né? É uma reação química. Então, por exemplo, a bioventilação, eu vou acelerar esse processo de degradação por meio do oxigênio e do gás carbônico. Entendeu a ideia? Agora, tipo assim, ó. Biomagnificação. Aí eu vou utilizar de algum micro-organismo para conseguir acelerar esse processo. Sei lá, tipo assim, eu tenho, tá degradando ali algum micro-organismo, pego e jogo mais bactéria, que degrada, entendeu? Então, tipo, eu vou aumentar a biomagnificação. Agora vamos lá. Quando a gente pensa assim mais em nessa parte mais suplemento, mas aí seria isso mesmo, tá? Seria uma biorremediação suplementadora. Beleza? Agora quando a gente pensa na land farming, por exemplo, né, como eu falei para vocês, a gente já tenta criar um microclima. Então vai ter tipo assim, o oxigênio mais os micro-organismos juntos, tá? Seria meio que a junção dos dois, né? Porque, tipo assim, é muito amplo, né, que eu tô falando para vocês, tô tentando fazer uma visão geral, passar uma visão geral para vocês, tá? Mas é sempre só pensar no básico. Tipo assim, pô, qual que é o tipo, qual que é a cor, qual que é a lógica. Ele não vai perguntar para vocês as classificações, tá, pessoal? Podem ficar tranquilos. Só quero que vocês tenham noção de que existe, como é utilizado, os exemplos, entendeu? Então, saber que é utilizado na área da saúde, é utilizado na agricultura, é utilizado na mineração. Vocês têm que saber mais ou menos por aí, entendeu? Bem raramente vai ter uma prova ali de vestibular que vai te cobrar as cores e tal. Mas ele vai te cobrar pra você ter essa noção. Vocês vão ver na questão ali agora, vocês vão conseguir tirar a questão mesmo, vocês vão responder de letra. Mas só para terminar aqui, ó, a questão da compostagem, que tá falando para vocês agora. Eu vou reaproveitar o lixo. Aí, no caso, que seria uma biorremediação natural, por exemplo, a compostagem, né? Porque eu não tive nenhuma. Não coloquei nenhum suplemento. O que você está falando agora, né? Tem aqueles suplementos que a gente utiliza, né? O NPK, tem as concentrações, né? 2, 2, 3, 1, 1, não sei o quê. Tem as porcentagens lá de. Aí que o sim, suplementação de intervenção humana.
O whey protein também, que eu tava brincando com vocês, mas também é, né, não é natural. Agora, por exemplo, o que seria natural, né? A própria proteína da carne, o próprio leite, se seria natural. Tá? Então, aqui no caso da compostagem, por ser natural, então seria passivo, seria natural. Tá? Tentando ser rápido aqui para conseguir falar de tudo aqui. Ah, mas acho que para a questão, acho que já tá bom. Vamos ver aí se a gente consegue responder. Se você perguntar mais alguma coisa aí, pode ficar à vontade. Ó, vamos lá, me ajuda aqui a responder a questão agora. Isso, exatamente. Compostagem faz parte, também faz parte da biomagnificação. É porque também acaba entrando nas plantas também, né? Porque meio que vai tudo, vai micro-organismo, vai também matéria orgânica, né? E vamos lá, olha só, pessoal, então. Na letra A ele fala o seguinte, ó. A biorremediação é a utilização de micro-organismos, principalmente bactérias, para a produção de princípios ativos utilizados na fabricação de medicamentos. O grande interesse por esse tipo de procedimento deve ser ao fato da biorremediação ser simples, mais barata e menos prejudicial ao meio ambiente. Galera, como eu falei para vocês, biorremediar, tá? Vocês têm que entender a ideia de degradar uma molécula maior, transformar uma molécula maior em menor, de uma forma mais no, é, menos nociva possível ao meio ambiente, tá? Aqui, se ele tivesse trocado bem assim, ó, a biotecnologia vermelha é a utilização de micro-organismos, principalmente bactérias, para a produção de princípios ativos utilizados na fabricação de medicamentos. Aí estaria certo. Entendeu? Então, se eu substituísse aqui, ó, biorremediação por biotecnologia vermelha, aí estaria certo. Tá? Por isso que eu mostrei que eu compartilhei para vocês. Ana, essa aqui é católica. É católica. Tá? Mas aí, assim, que eu tava falando para vocês, a FUNRIO, ela copia muito IADES, entendeu? Ficar esperto nisso aí. Unieva copia católica, católica copia Unieva. Então, tipo assim, essas aí, a Unieva, IADES e FUNRIO, essas aí elas se misturam ali, se pegam. Porque até os conteúdos, assim, também tem muita coisa que cai, por exemplo, só nesse vestibular. Vou dar um exemplo pra vocês. O NIRV mesmo. O NIRV não cai isso aqui. Não cai biotecnologia na UNIRV, não cai botânica, não cai fungo, não cai nada, entendeu? Não cai aí protistas. Tá? Mas essa aqui é a prova da Católica 2020. Então, ela tá errada, né? Na B. Atualmente, as pesquisas de biorremediação têm se voltado para o estudo genético de bactérias como pseudomonas, a fim de modificar seus genes e aumentar a sua eficiência como despoluidoras. Bactérias semelhantes também oxidam diversos compostos orgânicos nocivos, transformando em substâncias inócuas ao ambiente. Perfeito. Galera, essa é a definição de biorremediação. Entenderam a ideia? Todo mundo conseguiu ver que a definição de biorremediação é isso? Quem estava tentando confundir vocês aqui, que eu até tentei mostrar para vocês ali na aula, não confunde o conceito de biorremediação com biotecnologia, tá? A biotecnologia é um âmbito geral, maior, a biorremediação está dentro disso, tá? Mas não fala sobre tudo isso, né? Tá? Então, ele tentou misturar algumas definições aqui para vocês. A B tá certinha, viu, galera? Biorremediação é exatamente isso, vou transformar uma substância que é nociva para uma coisa que é inócua, não é nociva mais para o ambiente. Essa que é a grande ideia. Tá? B tá certinho, mas vamos ver os outros itens aqui. Ó, o potencial biotecnológico das bactérias diminui nos últimos anos, devido ao desenvolvimento de tecnologia do DNA recombinante, ou engenharia genética, que consiste em um conjunto de tecnologias que permite modificar por inserção direta os genes de seres vivos de interesse, como plantas e animais utilizados na alimentação. Galera, olha só. Sem focar, eu falo muito isso lá pro pessoal do Enem, né? Porque o Enem tem mais disso, né? Mas todo vestibular, todo concurso tem sobre isso, galera. É o seguinte, ó. Sempre volto no item e vê o que ele quer. Tá? Obviamente ele tá falando sobre as biotecnologias aqui de forma geral. Tá? Mas sempre se coloca aqui no contexto. Na C aqui, o que tá errado, galera? É o seguinte, ó. Potencial biotecnológico das bactérias diminuiu nos últimos anos? Não, aumentou, a gente só utiliza mais, né? Agora sim, realmente, ó, DNA recombinante, isso aqui existe hoje em dia. Tá? O que seria um DNA recombinante? Olha o nome. O que é uma recombinar? Tinha uma combinação, né? Lembra da matemática? As combinações, na análise combinatória, tá? Eu vou recombinar. Então, tinha uma combinação de DNA, eu vou recombinar ele. Um exemplo disso, pessoal, transgenia, recombinação genética, tá? Já que não tem nada a ver, não. Aumentou, né, pessoal, nos últimos anos, tá doido, viu? Na D, ó, a produção de hormônio do crescimento, da insulina, do hormônio do crescimento, o GH, né? A insulina identificados no humano são exemplos do uso de fungos e plantas geneticamente transformados pela engenharia genética. Quase, né, galera? Vocês viram que eu falei de GH em algum momento aqui? Não, né? Eu falei da insulina. A insulina tá certinho. Agora, GH não é produzido dessa forma, principalmente fungos, tá?
Como exemplo da biorremediação, pode-se citar a utilização de fungos do gênero Streptococcus na descontaminação de ambientes poluídos por pesticidas ou por petróleo. Galera, vamos lá, seguinte, né? Muitos erros aqui. Primeiro aqui, que isso aqui não tem nada a ver, né? Streptococcus da bactéria, que é fungo, né? Mas enfim, aqui o petróleo, pessoal, como é que resolve o problema do petróleo? Quem é que sabe essa aí? Mancha de petróleo, pessoal, como é que a gente resolve? Vou dar uma dica, do mesmo jeito que a gente lava a louça. Isso é fácil, hein? Com Muito bem, detergente. cara. Cada vez. É massa, isso aí, com detergente, tá? Então, assim, a ideia do petróleo, pessoal, é meio que mascarar, né? Aquela limpada que a gente faz e joga debaixo da cama, né? Pra não passar a par, mais ou menos por aí. Arruma a cama, falou que arrumou o quarto. Então, é tipo isso, o que a gente faz? A gente diminui, né, o tamanho das moléculas de óleo a ponto de ficar pouco nocivo ali ao meio ambiente, tá? Para a gente conseguir transformar em micelas esse petróleo, né, ou seja, em partículas menores, a gente faz o quê? Utilização de detergente, tá? Professor, e se fosse um organismo que iria degradar ela? Aí ele Pode ser entraria? também. Tem como, existe também, pô, por exemplo, aqui não especificamente esse, né, mas existem micro-organismos, isso já existe, já que eu já vi questão do Paz, de nem colocar. É, existem micro-organismos que eles conseguem degradar petróleo, entendeu? Mas com certeza não é Streptococcus, tá? Mas aí ele entraria, professor, em biorremediação? Entraria, com certeza. Aí, Entendi. nesse caso, sim. A utilização do detergente, não. Agora, por exemplo, soltei um micro-organismo ali, que ele pega o petróleo, ele se alimenta do petróleo, existe isso mesmo, entendeu? Ele se alimenta do petróleo, aí nesse caso é biorremediação. A biorremediação é só essa lembrada da decomposição, é a mesma coisa. Entendeu? Tipo assim, ó, joguei um lixo ali no quintal. Aquele lixo não vai ficar ali para sempre, ele vai ser degradado em algum momento, entendeu? E aí, isso que ele tá querendo dizer, essa que é a ideia de biorremediação, entendeu? Tipo, as coisas só se decompõem, elas são reutilizadas, as moléculas vão se desmontar e montar e fazer outras coisas depois, futuramente. Só que de forma que sem prejudicar o meio ambiente. Entendeu? Então seria meio que a gente fazer essa reação de redução, né? Seria uma degradação de uma maneira mais natural, tá? E aí, dentro disso, a gente tem que lembrar que tanto do solo quanto do ar, quanto das águas, tá? Beleza, né, galera? Eu vou mandar esse slide para vocês, mas é legal vocês terem essa noção, porque, tipo assim, às vezes a gente faz muita questão de biotecnologia mais voltada para genética, né? Aí essa parte mais definição, né? Às vezes a gente fica meio confuso, né? Mas aí vocês sempre vão dando revisado, vai perguntando pra gente, tá bom? Se alguém tiver mais alguma dúvida aí também, pode vir, ficar à vontade. Beleza? Vamos lá então para a próxima. Próximo aqui, pessoal, seria a questão 4, tá? Uma questãozinha de química, bem rapidinho pra fazer ela aqui, tá? Então, a primeira coisa que a gente vê aqui, pessoal, é o seguinte. Eita, bati no cabo aqui sem querer. Já vê logo aqui uma reação, tá? Essa molécula orgânica que a gente vê aqui, pessoal, vocês estão vendo aqui, ela já tem uma molécula de boro aqui, tá? Não sei se vocês lembram, mas o boro ele faz parte dos halogênios, tá? E aí, pessoal, quando a gente pensa em halogênio, tá? Eu quero que vocês lembrem o seguinte. Dentro da orgânica, isso aqui vai chamar de composto halogenado, tá? Ele vai ter um boro ali no lugar do hidrogênio. Por que que ele consegue fazer essa ligação? Lembrar que o hidrogênio faz uma ligação só e os halogênios também uma ligação só. Então acaba ficando elas por elas ali, né? Tiago, Oi. isso não é um bromo? É. Tá mal. Tá um boro, né? Tá mal. É bromo. Bromo é halogênio, viu, gente? É só desconsiderar, mas isso mesmo. Bromo, halogênio, tá? Que é flúor, bromo, iodo, tá? Todos esses halogênios. Cloro, tá? E no caso, o composto halogenado. Da mesma forma, tá, pessoal? Faz uma ligação. Beleza? Boro, viu, pessoal? Família 2A. E aqui a gente tem uma molequinha, ó. O um enxofrezinho ligado ao hidrogênio. Tá? Observe também que já tem um sinalzinho negativo aqui. Já vou falar pra vocês que vai rolar com isso aqui. Tá? Esse sinalzinho negativo, pessoal, por quê, né? Enxofre, ele é família o quê? Do oxigênio, calcogênio. Ou seja, ele vai ter um NOX mais 2 e hidrogênio mais 1, tá? Então, se a gente for fazer aqui o somatório, né? Menos 2 com mais 1 vai ficar menos 1 aqui mesmo, tá? Então, lembrar aqui, ó, enxofrezinho, família do oxigênio, menos 2. O boro, menos 1, tá, galera? Desculpa aí a gafe.
E o hidrogênio também aqui, ele é mais um. Então, se a gente for fazer a conta aqui, ó, menos dois, com mais um vai ficar menos um mesmo aqui, tá? Isso aqui são só detalhes, pessoal, mas porque às vezes parece que não é importante, mas é, entendeu? Então, sempre preste atenção nesses mínimos detalhes aqui, viu? Outro ponto também que é importante. O que que aconteceu dessa reação para cá? Alguém consegue me dizer o que aconteceu? Só observando assim, não precisa nem falar o nome bonito, não. O que que vocês observam assim desse modo? Mas trocou de lugar. Boa, exatamente. O S trocou de lugar junto com quem? O Bronco. hidrogênio, né? Ah. E o bromo foi para lá, tá vendo? Professor, por que que isso foi possível? Acabei de falar, o bromo ele não é halogênio, então ele é menos um. E aqui também é menos um. Então, se é menos um com menos um, elas por elas troquei, entendeu? Então, peguei esse SH, coloquei aqui. Observem que depois que ele faz a ligação, ele some com esse SH, né? E aí, no caso aqui, o bromo agora ele fica com menos um, tá? Porque ele é um halogênio. Então, a gente teve aqui uma. Tá fácil essa. Foi uma substituição, tá? É uma reação de substituição, beleza? Ou a gente pode até chamar isso aqui de simples troca, tá? E, pessoal, é o seguinte. Dentro disso, agora vamos falar bonito, né? Tem que saber se para a católica, UNIR, UNIEVO, tem que saber a definição. O que é núcleo fílico e o que é eletrão fílico, tá? Então, vamos lá. Núcleo fílico. Quem é que sabe me dizer o que significa? Quem é que vai arriscar aí? É fácil, galera, isso é fácil. Afinidade pelo núcleo. Vamos lá. Isso, aí vamos lá. O núcleo do átomo, ele é positivo ou negativo? Positivo. Positivo. Então, se eu sou núcleo fílico, tenho afinidade a coisas o quê? Positivo ou negativo? Falei. Positivo. Isso aí. E eletrofílico? Ausência de elétrons. Afinidade pelo elétron. Exatamente. Tá? Lembrar que filia, pessoal, é que nem a gente fala, por exemplo, apolar e polar, né? A gente também pode falar que é hidrofílico, ou hidrofílico e hidrofóbico, lembra disso aí? Ou lipofílico e lipofóbico. Então, esse termo filia é afinidade. E aí, na química, quando a gente fala núcleo, a gente já considera que o núcleo é positivo, entendeu? E elétron já meio que entrega, né? É negativo. Tá? Então, vamos lá. Essa reação aí, pessoal, vocês viram que aí já tem que fazer uma engenharia reversa do negócio, né? Vocês sabem que o positivo atrai o negativo e vice-versa. Tá certo? Nesse caso aí, o que aconteceu? Foi uma reação que é nucleofílica, tá? É uma substituição, como eu falei para vocês, só que é uma substituição nucleofílica. Beleza? E aí, observe, pessoal, o seguinte, tá? Esse átomo aqui, ele tá negativo, então quer dizer que lá onde ele se ligou, ele tá o quê? Positivo, tá? Não sei se vocês lembram lá, por exemplo, a gente vai fazer ele Markovnikov, tá? Dentro de Markovnikov, a gente tem que colocar sempre o hidrogênio no carbono mais hidrogenado. Por que que isso acontece? Por afinidade. É porque às vezes a gente não consegue ver muito isso, porque realmente é muito abstrato, né? Mas você tem que entender que as moléculas em si, elas têm cargas, elas têm voltagem, elas têm positivo e negativo, entendeu? E é isso que vai fazer com que as reações aconteçam. É porque, na verdade, isso aqui é puramente física, né? Galera fica. Ainda bem que a Nath não tá aqui, né, professora Nath, né? Mas a galera fala muito isso mesmo, assim, o pessoal que é físico, né? Fica zoando a galera da química, porque falando que a química ela faz parte da física, mas realmente isso é verdade, tá? A química é uma vertente da física. Então, muitas das definições aqui que a gente utiliza, muitos dos conceitos, essas reações também, a gente se prova mesmo com a física, né? Mas, enfim, vamos lá, beleza, analisamos direitinho, eu gostei. Aí vamos lá, aqui, ó, vamos ver porque que talvez estaria errado ou certo, né? Tal reação é considerada por ser uma substituição eletrofílica. Acabei de falar, né? Nucleofílico, viu, pessoal? Uma vez que SH- está com um elétron a mais, formando uma espécie de carga eletronegativa, ou carga negativa, né? Então, pessoal, é o seguinte, vocês têm que pensar que é o contrário, tá? Então, se eu tenho afinidade com coisa negativa, eu sou positivo. Se eu tenho afinidade com coisa positiva, eu sou negativo. Entenderam? Essa que é a ideia. Na B, os compostos orgânicos apresentados na reação não possuem isômeros geométricos, né? Nem isômeros ópticos. Galera, quais são os isômeros geométricos mesmo? Que eu bati a cabeça ali, não lembro mais. Quem quer me dizer? São só dois geométricos. É fácil. Tem o Z e tem o E. Qual que tem que vai lembrar? Cis e trans, né, galera? Silêncio me preocupou. Vou só mostrar pra vocês aqui, ó, tá? Isomeria geométrica, cis e trans, tá?
Beleza? Esquece não, galera, ó. Isomeria geométrica, cis. Quando a gente tem um carbono vinil, que seria esse carbono com a dupla, ou eu tenho um ciclo, tá? Igual aqui. Eu posso ter sempre, ó, a comparação aqui desses radicais que a gente tem dentro desse vinil, que seria o ciclo C, ou do ciclo. Se os dois radicais de cima forem de maior massa, tá? Ou embaixo também de maior massa, a gente vai falar que é cis. Se esses de maior massa estiverem um em cima e outro embaixo, a gente chama de trans. Professor, maior massa, menor massa, como assim? Olha só. Imagina essa molécula aqui, ó, tá vendo? Ó? Tá vendo que ela entorta aqui, ó? Tem uma dupla entorta. O que é isso? Tem uma isomeria. Então aqui, ó, a gente consegue observar como se fosse um hidrogênio para cima, ó, aqui eu não tô circulando. Essa molécula aqui de ácido carboxílico para baixo. Então, entre o hidrogênio e o ácido carboxílico, quem tem maior massa? Ácido carboxílico. Aí, beleza, ó, dupla C. Aí aqui, ó, de novo, ó, para cima agora, ó. Maior massa essa molécula inteira e para baixo o hidrogênio. Vocês conseguem observar que o hidrogênio tá aqui e outro hidrogênio aqui, ó. E o de maior massa aqui e outro aqui. Isso aqui é trans. Porque se fosse cis, esse ácido carboxílico teria virado para cima aqui, ó, pro outro lado. Aí seria cis, mas nesse caso isso aqui é uma molécula trans. Entendeu? Aqui, obviamente, é mais fácil visualizar, ó. Tá? Como se fosse isso aqui, ó. Os maior massa, um em cima ou embaixo, seria cis. E aí, se tiver um em cima e outro embaixo, seria trans. Isso aqui é isomeria geométrica. Agora, vamos lá, galera. Se vocês se conciliarem comigo aí. Isomeria óptica. Que diabo é isso? Isomeria óptica, pessoal, eu quero que vocês lembrem diretamente de quê? De carbono quiral. Falou isomeria óptica, qual é o carbono quiral? Tá? Então, o que que seria uma isomeria óptica, ou enantiômero, ou carbono quiral, seria o seguinte. É óptico, pessoal, porque a gente vai pensar como se fosse um espelho. Então, por exemplo, toda molécula vai ter ali seu, que é quiral, no caso, né, obviamente, vai ter seu levógeno e seu destrógeno, tá? Então, temos sempre um destrógeno e um levógeno, ou seja, molécula direita e esquerda, se eu tiver um carbono quiral, né, pessoal? Então, a cada carbono quiral que a gente tem uma combinação nova de D e de L, tá bom? Então, imagina aqui, ó. Molécula 1, coloca ela no espelho, vai sempre ter um outro, né? A sua mão também, temos a direita e temos a esquerda. São como se fosse um espelho um da outra. Tá? E aí, como a gente vai identificar se essa molécula é quiral ou não, galera? A gente precisa ter um carbono quiral. O que que seria um carbono quiral? É um carbono que faz quatro ligações, tem que ser quatro, não tem como ser dois nem três, é quatro. Tá? Quatro ligações, essas quatro ligações têm que ser totalmente diferentes, tá bom? Então, por exemplo, aqui, ó, tem um ácido carboxílico, OH, o metil e o hidrogênio. São diferentes, então isso aqui é o quê? Um carbono quiral, tá? Continuando. Caí, mas eu voltei. Desculpa aí. Vamos lá. Vocês conseguiram, galerinha, ver a explicação de isomeria óptica e geométrica? Deu Ou para caiu? ver. Deu, né? Beleza. Vamos lá, continuando. Ó, os compostos orgânicos apresentados na equação não possuem isômeros geométricos, nem isômeros ópticos, uma vez que não apresentam duplas ligações e mostram ter isomeria elevada, simetria elevada. Galera, se tem simetria, vamos lá, vamos lá. Como é que eu vou investigar aqui se tem carbono quiral, se não tem? Lembra que eu falei para vocês, tem que ser quatro ligantes e quatro ligantes diferentes. Aqui eu já vi um de cara. Ó, bem aqui, ó, vou fazer de vermelho para vocês. Olha esse cara aqui. Observe ele, ó. De um lado é um bromo, outro é metil, outro aqui vai ter uma molécula de propil e aqui um etil. Então, todas são diferentes. São quatro ligações, então isso aqui é um carbono quiral. Então, ele já errou aqui, ó. Falou que não tem. Não tem, tem sim. Na C, essa reação é dita ser uma substituição nucleofílica de primeira ordem.
com a formação paralela de um enantiômero. Ó, enantiômero aqui. Do produto orgânico apresentado na equação. Perfeito. Tá? Ele é paralelo. O que que é paralelo, né? Ao lado, né? E ele é um paralelo do enantiômero, ou seja, ele é como se fosse uma cópia ali do enantiômero. Beleza? Mas por que que ele é um paralelo? Por que que ele é um pirata? Porque que é brome e que é SH, tá vendo? Beleza? Mas tá certinho mesmo que ia ser. Vamos ver as demais. Na segunda etapa da reação, é a que domina a cinética da reação, uma vez que é uma etapa mais rápida do fenômeno. Galera, aqui é o seguinte, tá? Como a reação que deu pra gente é só uma reação, não tem como a gente falar que é a mais rápida ou a mais lenta, tá? Quando a gente fala essa definição de rápido e lento, quando a gente tem mais de uma reação. Porque não sei se vocês sabem, né? Mas agora vamos ficar sabendo. As reações químicas, pessoal, acontecem em etapas. Né? Isso aqui que a gente vê é um resumo delas, né? Beleza? E na E, os compostos orgânicos apresentados na equação podem ser classificados como cadeias acíclicas, saturados, ramificados e heterogêneos. Galera, aqui rapidinho na revisão da orgânica, tá? Só pra vocês lembrarem disso aí. Então, lembrar, ó, cadeia pode ser aberta e fechada, ou cíclica e acíclica, tá? Ou seja, aberta. Tá? Vou colocar pra vocês aqui, ó. Saturado e insaturado. Saturado e insaturado, galera. Seguinte, ó. Saturado, ligações simples. Insaturado, ligação dupla. Lembrar que insaturação entorta a molécula, tá? Então, aqui é a molécula saturada, aqui é a molécula insaturada. Tortinha. Tá vendo? Outra definição, acabei de falar pra vocês ali, ó. Cadeia aberta. Fechada. O nome já é meio que entrega, né, galera? Ó, cadeia aberta. Vou botar aqui. Cadeia aberta, cadeia fechada, tá? Fechado, como já diz, né? Forma um ciclo. Beleza? Que mais ele falou ali? Ramificado e normal, né? Ramificada, galera, como o nome diz. Pode falar, pode falar. Mais fácil, né? Então, lembra, ó, ramificado, obviamente, vai ter ramos. A aberta vai ter nenhum ramo, tá? Então, por exemplo, outro caso aqui, ó. Homogêneo e heterogêneo, tá? Tô falando rápido aqui, pessoal, mas se vocês tiverem dúvidas, vocês me param aqui, viu? Pô, a gente fica à vontade, tá? Homogêneo e heterogêneo, pessoal, é interessante vocês lembrarem disso aí, tá? Só pode ser homogêneo e heterogêneo se o heteroátomo tiver entre carbonos. Se ele não tiver entre carbonos, vai ser homogêneo do mesmo jeito. Então, por exemplo, aqui, ó. O aldeído bem aqui, ó. Tá vendo? O aldeído aqui, ó. Por que isso aqui não é heterogêneo? Pô, o oxigênio tá fora aqui, ó. Ele não tá entre carbonos, né? A amina, que também é aqui, ó, da molécula de cima, também não tá. Agora, por exemplo, aqui, ó. Essa amina aqui tá. E esse éter também aqui é. Entendeu? Então, esse éter e essa amina são heteroátomos, tá? Éter e amina, pessoal, eles são sempre heteroátomos, né? Obrigatoriamente ali. E aí, pensando em isomeria, tá? Quem é que vai. Valendo um bombom aí virtual, um parabéns. Quem é que vai me dizer qual que é a isomeria plana que vai ter ali com a amina e com éter? Quem é que vai me dizer isso aí? É uma mesma só, vai acontecer com heteroátomo. Quem é que vai lembrar? Isomeria plana. Oi, Júlio, pode falar. É tautomeria? Muito bom, foi quase. Chuta outra. Compensação ou metameria, isso aí. Mas muito bom, gostei, gostei. Tá? Tautomeria, já anota aí. Tautomeria acontece entre enol formando aldeído ou enol formando cetona. Tá? Aí no caso seria tautomeria ou dinâmica. Aí nesse caso aqui, éter e amina, tá? Metameria. Gostei demais da galera ter respondido aí. Júlio, pode falar. Professor, aquela parte do isômero óptico. Quando eles falam da parte ativa e da parte inativa, quando é inativo é porque ele não é óptico, é isso mesmo? Isso. E eu também fiquei em dúvida naquela parte do, acho que é primeira ordem. Vou voltar aqui agora. Ah, tá, beleza. A reação nucleofílica de primeira ordem, né?
Isso. Beleza, tranquilo. Você também é tranquilo. Deixa eu ver se eu. Deixa eu separar a imagem aqui pra falar disso. Aqui, ó. Ah, as etapas aqui, adorei, ó, massa, ó. Então, aqui, eu queria estar com vocês, ó. As reações químicas, pessoal, elas acontecem em etapas, entendeu? Então, às vezes, o que a gente tem ali é o resumo, que a gente chama de equação geral, né? Aqui, ó, tá perfeito, você não entendeu. Tá vendo aqui que ele colocou um cloro? Ali era o bromo, né? São da mesma família, né? Lembra, ó, flúor, cloro, bromo, iodo, falando na ordem, né? É, são halogênios. Aí tá aqui, ó, cloro, ó. Tá vendo, ó? Aí a gente vai perder o cloro, ganhar o hidrogênio, tá vendo? Vocês estão reparando isso? Com esse cloro agora solto, o bolo que fica louco, ó. Ele começa a fazer afinidade aqui com várias outras moléculas até chegar nessa última conformação aqui, ó. Então, olha só. Cloro reage. Depois ele vai reagir com a água, tá? Essa água perde hidrogênio. Se liga com o resto da cadeia de carbono. Entendeu? Então, aqui, ó. Se eu fosse pegar isso aqui e resumir, eu conseguiria pegar, tipo, os reagentes, os produtos. Mas aqui, ó, ele já colocou pra vocês em etapas. Agora vocês vão entender o que é a primeira ordem e a segunda ordem, tá? A reação aqui, ó, ela aconteceu em uma vez só, entendeu? Então a gente falaria que seria uma reação nucleofílica de primeira ordem. Agora esse exemplo que eu peguei para vocês ficou perfeito, que ele é de terceira ordem, ó, que ele teve três etapas. Sacou? Por isso que ele depois falou sobre isso, ó. Essa reação é dita por ser uma substituição nucleofílica de primeira ordem com a formação paralela de um enantiômero. O produto orgânico apresentado na equação. Aqui embaixo ele colocou isso, ó, a segunda etapa da reação, não tem segunda etapa. Entendeu? Seria uma etapa única aqui. Seria, ele colocou universal aqui ou etapa única. Aí no caso a gente teria que falar a primeira ordem. Agora se eu tivesse colocado aqui, ó, etapa 1, etapa 2, etapa 3, aí no caso poderia ser de terceira ordem, entendeu? Porque você tá vendo que a reação aqui, ela vai acontecendo, acontece várias reações nucleofílicas aqui, ó. Tá. Então cada um dessas é uma ordem. Entendeu? E quando ele fala, tipo assim, ah, isomeria ativa, isomeria inativa, é porque tem ou não tem o carbono quiral. Beleza? É importante saber calcular? Não, é calcular não. A definição, com certeza. Tá? Atitude de prova, não. Principalmente falando de ADS, UNIRG. É porque, assim, o que eles gostam de calcular é o quê? Mais concentração, diluição, né? Você pode ficar tranquilo. Essa parte aqui não. Tá, aí eles cobram essa parte teórica mesmo, entendeu? Tipo, os isômeros. Aí assim, ah, beleza, tem aí o cálculo que tem, né? Que tem um mini cálculo, nem um cálculo, precisa decorar uma fórmula. É só porque assim, imagina. Toda vez que eu tenho um carbono quiral, deixa eu voltar aqui. Vou abrir um novo aqui rapidinho. Toda vez que eu tenho um carbono quiral, sabe sair voltando que ele chega? Ó. Toda vez que tem um carbono quiral, eu vou acabar fazendo tipo direita e esquerda dele, né? Tipo, levo hoje e destrojo, né? Ó. Igual aqui, ó. Tá vendo? Tem uma molécula que tem carbono quiral, então instantaneamente tem dois. Aí o que acontece? Se uma molécula tiver, por exemplo, dois carbonos quirais, aí tu vai fazer dois vezes dois, entendeu? Aí você vai ter tipo quatro, no caso, né? Dois vezes dois, quatro. Sacou? Porque eu tenho dois carbonos quirais, cada carbono quiral tem duas possibilidades. Ah, professor, se a molécula tiver três carbonos quirais, aí vai ser tipo três vezes. Aí no caso são três, né? Vai ser dois vezes dois vezes dois. Ou seja, vou ter ali oito possibilidades. Entendeu? Então, como vocês estão percebendo aí, a gente vai fazer sempre dois elevado ao número de carbonos quirais. Esse é o máximo de cálculo que você pode fazer, entendeu? Que às vezes é uma prova ou outra ali vai perguntar, tipo assim, ah, é correto afirmar que na molécula existem tantas isomerias ópticas, entendeu? Aí a gente já faz esse cálculo aí, dois elevado ao número de carbonos quirais. Mas a lógica é só por causa disso mesmo, por causa do espelho, entendeu? Tô olhando assim, possibilidade 2 vezes 2 vezes 2. Tá bom? O máximo de cálculo que você tem que fazer é isso. Nessa parte aqui, obviamente. Né? Tá bom? Acho que deu pra entender, né? E vamos lá, ó. Assim mesmo. Aqui tá errado, né? Acíclica, ok. Saturados, ramificados, heterogêneos. Tá? Lembrar, pessoal, isso aqui é importante até falar de novo, tá? Quando a gente pensa em saturação e insaturação, tá? Vou botar aqui pra vocês aqui. Aqui é bom porque a definição fica demais, tá? Cadeia saturada, ela é aberta. Óbvio, né?
Mas, tipo assim, ela é aberta no sentido dela ser linear, ela é mais reta, entendeu? Ela vai se dobrar pelas relações do meio ambiente. Agora, tipo assim, ó, fez a duplinha, a molécula ela vai querer entortar. Entendeu? Por isso que a isomeria geométrica ela é feita em base de um carbono vinil ou de um ciclo. Porque há a possibilidade de ela conseguir entortar uma. E o que acontece quando ela entorta? Ela empurra as outras moléculas, acaba crescendo volume. Então, por exemplo, quando a gente fala assim, ah, gorduras insaturadas, tá? Elas são maiores do que as gorduras saturadas. Tá? Então, você tem um volume maior. Obviamente a densidade é menor, tá? Então, quanto maior o volume, menor a densidade, vice-versa. Beleza? Vamos lá. Queria ver se eu consigo chegar na questão de fungos hoje, ou de algas. Deixa eu descer aqui. Toyotismo, blá, blá, blá. Bom, beleza. Mesmo. Os avanços recentes da genética se devem, em grande parte, né, à contribuição de um monge, né, famoso, do século XIX, que estudou o padrão da herança de algumas características da ervilha de cheiro, né? Os estudos de Mendel foram fundamentais para a compreensão a respeito dos mecanismos básicos de hereditariedade, né? Seria o que se herda dos seus pais, tá? Antes mesmo da descoberta do cromossomo e da meiose. Então, o pessoal lembrar que ele não sabia de cromossomo, ele não sabia de genética, Darwin não tinha criado isso aí, entendeu? Então, ninguém sabia. Então, Mendel realmente é chamado de pai da genética justamente por isso, tá? Então, pessoal, aqui é mais definiçãozinha mesmo de Mendel, beleza? Questão 116, então, aqui é o seguinte, ó, no item A ele fala o seguinte, ó, o par de fatores hereditários é formado por um fator herdado pela mãe ou pelo pai. Por isso, plantas da geração P, que são puras, possuem dois fatores diferentes, enquanto as híbridas na geração F1 possuem dois fatores iguais. Não necessariamente, né, pessoal? Então, não necessariamente a geração logo depois da pura ela vai ser igual, né? Ela pode ser diferente. Um exemplo clássico disso, né? Aquela combinação que a gente sempre faz, né? Azão-azinho mais azão-azinho, né? Vai formar azão-azão, azão-azinho, azão-azinho e azinho-azinho. Então, existem possibilidades dessa geração não necessariamente vai ser igual, tá? Não é à toa que, né, Mendel, ele ficava encucado justamente com isso, né? Ele misturava as ervilhas verdes e nasceu amarelo. Ele falava, meu Deus, por que esse amarelo aqui? Ele queria entender isso. É por causa do fator recessivo, tá? Na B, durante a formação dos gametas, Mendel propôs que os fatores de cada par se separariam ou se segregariam, fazendo com que cada gameta chegasse a apenas um fator. Tá? Carregasse apenas um fator. Então, tipo assim, ok. Portanto, se o indivíduo era puro para a característica em questão, produziria dois tipos de gameta. Se o indivíduo era híbrido em relação à característica, produziria apenas um. Eita! Imagina, né? Se fosse assim fácil, né? Não, vou fazer um gametinha só. Não, agora é dois. Ainda bem assim, né, galera? Nossos gametas são fixos, tá, pessoal? Lembra que a gente faz a meiosinha lá, a gente aplode, tá? Gametófito masculino e feminino na planta. Caso aqui do ser humano, né? Pronúcleo também. Beleza? Lembra que tem que ter um homem e uma mulher, um óvulo, um espermatozoide, não somente uma mulher, mas óvulo, espermatozoide, tá? Então, vamos lá, B também tá errado. Nem tem essa de um produzir dois gametas, produzir um só, né? Senão seria espécies diferentes, né? Não daria para reproduzir. Segundo meio, exceto em gêmeos, né, galera? Obviamente, né? Mulher produz dois óvulos ali, o homem um, posso fazer um, posso mais de um, no caso, né? O homem produz, mas ele pode fazer gêmeos. É só nesse caso aí, mais não tem nada a ver. C. Segundo Mendel, a combinação entre os diferentes tipos de gametas produzidos pelas plantas híbridas em F1 é o que explicaria a proporção de 2 para 1 observada em F2. Tá? Na verdade, pessoal, Mendel ele viu uma proporção de 1 para 2 para 1, tá? Foi para vocês. Seria o azão-azão, azão-azinho, azão-azinho e azinho-azinho, né? Aí, no caso, a proporção de 1 quarto vinha amarela. Tá? Na D. A lei da segregação de fatores, ou primeira lei de Mendel, afirma que os fatores de determinada característica hereditária se segregam durante a formação dos gametas, de modo que cada gameta contém apenas um fator. Galera, essa aí, até, juro pra vocês, até minha mãe sabe dessa. Tá? Qual que é a primeira lei de Mendel, galera? Gêmeos alelos unidos em um só zigoto separam-se na formação de gametas, tá? Vou até repetir. Gêmeos alelos unidos em um só zigoto separam-se na formação de gametas. É isso que ele colocou. Ele colocou a definição, ele copiou e colou a definição aqui de Mendel e colocou nesse letra D para vocês aí. Tá bom? Então é isso, tá, pessoal? Primeira lei, lei da segregação independente. Tá bom?
Nael, os fatores hereditários idealizados por Mendel foram batizados por Willem Janssen, né, de genes e suas variantes sobre os quais um gene se apresenta. Vamos lá. Esse aqui, no caso, pessoal, seria a segunda lei de Mendel, quando ele começa a falar da questão dos alelos, né? Só colocar a imagem para vocês aqui, que eu sei que essa parte ficou mais confusa, ó. Quando a gente fala que é um alelo, pessoal, é isso aqui, ó. Essa é uma maquininha de cartão aqui, né? Maquininha elo. Tá? Lembra que o material genético nosso, pessoal, não é todo o material que ele vai ser aproveitado, né? A gente vai ter os pequenos fragmentos ali que se codificam informações importantes que a gente chama de gene, tá? Então, cada genezinho desse, pessoal, vai carregar uma informação, certo? Então, por exemplo, aqui, cor do olho, tipo sanguíneo, cor do cabelo, forma do cabelo, se vai crescer, se vai ser baixo, se vai ser alto, tá? Então, tudo isso aí tu carrega já no teu cromossomo. O que acontece é o seguinte, pessoal, você recebe tanto a parte hereditária do pai quanto da mãe. Tá? Então, tem as probabilidades ali de você puxar o olho do pai ou da mãe, nariz do pai ou da mãe, orelha, enfim, cabelo. Isso são os alelos. Então, por exemplo, cromossomos pareados aqui, que codificam as mesmas características. Então, por exemplo, esse cromossomo tem a informação de fazer o olho, esse também. Então, eles são alelos, que eles têm um locus ali, que seria um local, que codifica uma informação que é parecida. No caso aqui, cor do olho, sangue, tá bom? Então, no caso aqui, quis confundir vocês, né? Quem já ouviu falar desse Willa, né? Então, ele termina aqui, ó. Quando o indivíduo apresenta um par de alelos iguais, fala-se que ele é heterozigoto. Que tem, tá errado, né? Porque, tipo assim, né? Igual é homo, né, pessoal? Diferente é hétero, beleza? Enfim, dê aqui definição para o lei de Mendel. Tá? Será que a gente consegue chegar na das algas, pelo menos? Aê, chegou! Preocupado aqui com o tempo. Ó, então vamos lá. O termo alga não corresponde a nenhuma categoria taxonômica formal de classificação biológica. A alga denomina diversos tipos de organismos eucarionte. É só lembrar, procarionte é só monera, tá? No caso das bactérias. Eucariontes, fotossintetizantes, uni ou multicelulares. Dependendo da alga, as células podem conter um ou vários cloroplastos, organelas citoplasmáticas responsáveis pela fotossíntese e diferentes composições do celular. Acerca das algas, marca aí alguma coisa. Então vamos lá, galera. É o seguinte: antes da gente estar marcando aqui algum item, quero fazer uma revisão legal com vocês com algas, né? Sei que é um conteúdo que vocês devem adorar e estudar. Beleza? Mas assim, é bem tranquilinho, tá? Eu separei aqui, pessoal, para vocês dois materiais, tá? Tá mostrando pra vocês aqui, mas depois eu mando pra vocês também tudo. Tá? Primeiramente, pessoal, quero que vocês entendam o seguinte: alga não é planta. Alga é o quê? Protozoário, beleza? Então, lembrar ali, reino protista, a gente vai ter tantas algas quanto os protozoários. Tá bom? Primeiro tópico é isso. Segundo tópico: algas são seres fotossintetizantes, como até o item ele colocou para vocês, tá? Ou seja, eles vão utilizar da luz para sintetizar o seu metabolismo, moléculas necessárias para o seu metabolismo. Opa, gosto é assim, ó. Gente, vocês sempre podem aparecer na aula aí, viu? Qualquer horário. Tá? Não fica com vergonha de entrar, não. Massa demais. Oi, Sarinha, tudo bom? Bem-vinda. Então, vamos lá, continuando. Sarinha, chegou bem na hora, uma hora bem da hora aqui mesmo, que eu ia começar a fazer uma explicação sobre algas. Que parada massa, né? Então, como eu tava dizendo aqui, pessoal, ó, alga, procarionte, fotossintetizante, eles são autotróficos, tá? Eles fazem essa fotossíntese para conseguir produzir alimentos também, né? Manter o metabolismo. Tá? E aí, eles vão se diferenciar. Por que que não é planta? Tá? Pelo mesmo motivo que fungo não é planta, né, pessoal? Se você for jogar no microscópio, for pegar ali célula a célula, tu vai ver que é totalmente diferente. Tá? Então, ele se difere das plantas pela questão do tecido. Tá? Se você for ver a histologia da botânica comparado com a das algas, vai dar um pouquinho de diferença. Embora sejam ambos seres fotossintetizantes, tá? Como o item ele também já falou, mas eu vou dar essa dica para vocês que ela é muito massa, que é o seguinte: alga, tá, tem unitem pluricelular. Isso é óbvio porque a gente, quem nunca foi para a praia ali, né, fica com aquela alga roçando, principalmente a alga parda, né, fica roçando ali na tua perna, beleza? Alga verde ou alga parda, as que mais tem aqui no litoral brasileiro, né? Roça ali na perna, beleza? Isso é multicelular, tá? Todo organismo vivo que você consegue enxergar olho nu é multicelular. Se você não enxerga olho nu, só mediante microscópio, é unicelular. Tá bom? Fica a dica pra vocês aí. Tem algas que são exclusivamente unicelulares, tá? Vou falar, obviamente, quais são. Então, pessoal, dentro do reino protista,
né? Pensando nessas algas aí, tá? A gente vai ter as que são únias, que são pluri, ou multi, né? Dentro das únias, pessoal, a gente vai ter ali as pirófitas, que são as principais aqui dentro desse grupo, né? Mas também a gente vai ter as euglenófitas, vai ter as diatomáceas, beleza? E aí, dentro das multi, acabei de falar pra vocês, ó, tem a rodófita, não confundir piro com rodo, tá, pessoal? Ambas são meio vermelhadas, tá? Mas são tons de vermelho diferentes aí, que eu não consigo, eu particularmente não consigo enxergar. Temos as ceófitas e as clorófitas, tá? Então, assim, vamos lá. Então, como eu falei, pessoal, para vocês, vamos começar pelas unicelulares, tá? Temos ali Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Tá? As euglenófitas, pessoal, elas são uma das principais ali dentro das unis, beleza? O habitat delas é óbvio, é o quê? Tanto mar, mas também a gente vai ter dentro da água doce, né? Elas possuem uma espécie de flagelo, tá? Um flagelo só, e esse flagelo, obviamente, vai auxiliar na locomoção. Flagelo, professor, na alga? Como assim? Galera, vamos lembrar o seguinte, tá? Os protozoários, eles vão se classificar por meio do seu modo de locomoção. Então, tem protozoário que tem cílio, tem protozoário que tem flagelo, tem protozoário que não tem nada, tá? Tem protozoário que eles vão fazer os pseudópodes, né? Que seriam projeções de sua membrana, tá? Então, lembrar que os protozoários não têm essa classificação. Então, é normal. Viu aqui, pô, alga com flagelo? Tem demais, tá bom? Aí a bonitona, aí ó. A euglena. Então tá aqui, pessoal. Estrutura de protozoário totalmente, ó. Tem vacúolo, entendeu? Tem núcleo, galera, tá? Quer dizer o quê? Que ele é eucarionte, ó. Tem núcleo, tem um vacúolozinho, tem um estigma aqui perto da cauda, do flagelo. Então, ó, cloroplasto também, por isso que o pessoal antes achava que era planta. Beleza? Em relação aos seus tipos de pigmentação, tá? A gente vai ter ali, por exemplo, os carotenos fazendo a sua pigmentação e também tem a clorofila fazendo a sua pigmentação, tá bom? Pensando na reprodução em si, tá? São seres mais assexuados mesmo, eles vão fazer uma bipartição, como tem aqui na imagem, não sei se vocês conseguem ver direito, tá? Mas é assexuado, faz bipartição. Tranquilo? Pirófitas, pessoal. Pirófitas, tá? Lembrar que a diferença, tá, pessoal, das euglenas para a pirófila, aqui uma tem um flagelo, né, e outra tem dois, tá? Então, lembrar disso. Tanto que a gente ainda pode chamar eles de dinoflagelados, tá? Que seriam de dois, tá? Não é dino de dinossauro, não, galera. Tá, é de dois, tá? Dois flagelos, beleza? Não vão esquecer nunca mais, né? Ele também é unicelular, exclusivo unicelular. O habitat é exclusivo também marinho, não vai ter em água doce, tá? Diferente das euglenas. Beleza? Outro ponto também que é importante. Ele pode ter um endoesqueleto que vai ter uma celulosinha nele ali, que é bem bacana também. Que ajuda até em fazer a conformação dele. Tá vendo? Que ele tem um formato um pouco diferente. Esse formato que ele pode ser desenhado justamente por causa da celulose, tá? Ok. Esses organismos interessantes que eles têm esse piro, pessoal. Lembrar de quando vocês vão ver um show de fogos de artifício, a gente fala que é um show pirotécnico, né? Lembrar que tem a ver com fogo, tá? Pirotecnia. Então, assim, é a cor mais avermelhada, tá? Já vocês vão entender onde é que eles atuam aí, que vocês vão. Acho que tem uma imagem que eu separei. Beleza. Tá, então, lembrar disso aí, pessoal. Dinoflagelados. Já vamos bater essa informação com o quê? Maré vermelha. Lembra que são pirófilas avermelhadas, tá bom? São organismos também assexuados, eles têm essa reprodução por bipartição. Porém, nesse caso aqui, eles também têm a reprodução sexuada, ou seja, tem formação de gametas e tem o cruzamento entre eles, tá bom? Professor, Diga. rapidão, perdão interromper. Antes do senhor colocar aí sobre a maré vermelha, no caso a pirófita, ela é unicelular, certo? Isso. Mas se ela é unicelular e eu só consigo ver a microscópio, como que no caso se torna ali a maré vermelha? É por Massa. quantitativo mesmo? É, exatamente. Exatamente. Imagina o seguinte, pô, você pega e vou fazer um suco Tang, acho que fica mais fácil pensar assim, né? É como se fosse fazer um suco Tang com um grão só, não dá, né?
Mas se tu for jogar o saco inteiro lá dentro, uma hora vai pegar cor, né? É isso, é pelo quantitativo dele, entendeu? Entendi. Obrigado. E é só num momento específico. Vou falar sobre isso agora, mas é um momento específico. Por quê? A célula, você não tá vendo ela. Entendeu? Você não tá vendo a alga, você tá vendo a toxina que ela liberou. Entendeu? Meio que entrega onde ela tá. Entendeu? Essa questão. Não é que a gente tá enxergando a alga, que a gente tá vendo a toxina que ela liberou. Entendeu? Bacana, não é porque caiu, se eu não me engano, foi no Enem de 2020 ou foi de 2019 que caiu uma questão dessa. Caiu demais mesmo. Tô lembrado, caiu mesmo. Pô. E é bem isso mesmo, pô. Tipo, a ideia é essa mesmo, é quantitativa, mas é por causa da toxina, tá? E o que é bom lembrar que os vestibulares, eles amam isso aí, essa palavra dinoflagelado, eles gostam, entendeu? Associar dinoflagelado com pirófila e malha vermelha. Pra lembrar que dino é de dois, né? Tem dois flagelos. Mas muito bem, lembrou bem, velho. Isso é massa. Galera, eu adoro isso. Quando vocês começam, tipo assim, pô, já vi isso em tal questão, em tal prova. Esse é o caminho. Tá? Que é quando vocês já estão fissurados ali no vestibular, quando vocês estão perto de passar. Isso é bom, vai dar bom, vai dar bom. Isso é um bom sinal. Então tá aí a maré vermelha, viu, galera? Tá? A maré vermelha é boa, galera? Pra... Não. Tá? Vai fazer contaminação de osso, de marisco, tá? Então ele prejudica a vida marinha aqui, tá? Vamos lá para o último aqui, Unicelulase diatomáceas, viu, pessoal? É um tipo de planta também, é marinho, tá? Mas também há poucas espécies que é de água doce, beleza? Um ponto que é interessante dela é o seguinte, tá? Não sei se vocês estão vendo aqui, tá? Tem amarelinho, tá? Mas é porque é o seguinte: essas algas, elas têm um pouquinho de sílica, tá? Quem é que vai lembrar onde tem sílica também? É fácil, tem a ver com praia também. Tá fácil, galera. Onde tem sílica na praia? Isso é fácil. Muito bom, são muitas respostas. Na areia, galera. Tá bom? Beleza? Então, lembrar disso. Então, ele vai ter uma cor meio amarelada, assim, meio parecido com a areia mesmo, por causa da sílica. Tá? E, obviamente, também ele vai ter esse aspecto meio fóssil, meio endurecido. Bom? Então vai ficar meio amarelado, né? Porque, tipo, lembra da areia da praia, tá? Por causa da sílica, meio amarelo. Beleza? Reprodução assexuada também, porém, pode formar gametos e fazer sexuado também. Tá bom? Os principais representantes aqui, pessoal, que às vezes o pessoal pode falar que é a alga amarela, né? São as diatomáceas, tá? Assim como a alga vermelha seria os dinoflagelados ali. Tá? Agora sim, aquelas que a gente enxerga, aquelas que perturbam a gente, né? As clorófilas, tá? No caso, essas aqui são aquelas algas verdes que a gente já conhece mais que tudo, né? São mais 7 mil espécies aí, espécies para dar com pau. E aí, obviamente, pessoal, assim, existem vários tamanhos, vários tipos de tons, né? Também dessas plantas, mas todos eles são o quê? Ricas em clorofila. Se é verde, é por causa da clorofila, tá? Lembra disso aí. Tem reserva de amido também, tá? São maiores, né? Então, nesse caso aqui, eles são multicelulares ou plurais, a gente consegue enxergar olho nu. Beleza? Temos também, acabei de falar para vocês também, as algas pardas, né? Que a gente chama ali feófitas, tá? Elas são multicelulares também, beleza? Tem essa coloração meio parda, aquela alga ali de litoral da Bahia, ali, por exemplo, tem bastante. Beleza? Tem também, obviamente, representantes tanto marinho quanto de água doce, mesmo para as clorófitas, tá, pessoal? Não esquecer disso aí. Abrindo um parênteses que é até legal isso aí, tá? Tem vários tipos, por exemplo, pessoal. As algas ali, elas têm algumas reservas que não é de amido, tá? Porque, por exemplo, as clorófitas, né, elas têm a reserva em amido, né? Igual, por exemplo, o milho tem amido de milho, né? Pá, mandioca, amido também, tá? Agora, as feófitas, tá? Elas têm outro tipo de reserva de carboidrato, tá? No caso, em vez de ter a reserva em amido, ela tem a reserva em laminária, né? Laminarina. E aí a gente também tem um famoso manitol. Manitol a galera usa bastante dentro da biotecnologia, né? Então, a gente vai fazer, por exemplo, ali um eletroforese e tal. Pode utilizar esse manitol também aí para teste laboratorial. Bacana isso aí, pessoal usa alga para isso também. Ó. Aí, ó. Famosa. Por que que é laminária, pessoal? Tá? Porque parece uma lâmina mesmo, né? Tipo uma folha, assim, uma lâmina, uma espada, né?
Por fim, as rodófitas, tá, pessoal? Lembrar que elas são vermelhas também, igual as pirófitas, tá? Mas como eu falei pra vocês, uma é unicelular, outra é multi, tá? A rodófita, ela vai ter mais pigmento de clorofila, tá? Vai ter um mais caroteno, então ela é, meio, ela é mais puxada pro laranja, como se fosse, né? E as pirófitas é vermelho mesmo. Então, a rodófita é avermelhada, tá? É laranja isso aqui. Precisa ter foto aqui, mas é um vermelho alaranjado. Não sei se tem um daltônico aí também. Beleza? Mas é isso, pessoal. Tá? Rodóptero e pirófitos, tá? Pirófitos é uni, rodóptero é multi. Beleza? A importância das aulas não precisa nem dizer, né? Falei de alguns testes laboratoriais para vocês. Famoso sushi, né? Como é que a gente vai ficar sem sushi? Não tem como, né? Pasta de dentes, parada aí, é importante, pô. Gelatina. Tá, vamos responder nossa questão que agora acho que tá bom. Professor, Diga. a maioria das algas, elas são consideradas, eu esqueci o nome, bioindicadores. Isso é uma coisa comum na maioria delas ou é específica só de algumas? Ótima pergunta. A maioria delas. Inclusive, a maré vermelha é um indicador ruim, né? Isso é massa também saber. Entendeu? Agora, por exemplo, a alga verde é bom. É porque, tipo assim, ó, por que ele é um indicador? Tu vai entender. Embora eles não são plantas, né? Imagina que pensa, faz um pensamento de planta. Ela precisa fazer fotossíntese, então, ou seja, ela precisa dos gases, respectivos gases da fotossíntese, precisa de luz. Então, se a gente está num ambiente que não tem luz, não tem gás, não tem nutriente, se nem as algas estão sobrevivendo, é bem dificilmente os animais também vão estar lá, entendeu? Então, obviamente, vocês têm a ideia? A da vermelha entra na questão da eutrofização da maré vermelha? Vamos lá. O que seria a eutrofização, tá? Eutrofização é quando você polui ali um ambiente com matéria orgânica, tá? Então, a matéria orgânica ela vai ser degradada naquele ambiente, tá? E isso acaba prejudicando. Por quê? Vamos lá. A degradação precisa de oxigênio para acontecer. A reação de decomposição precisa de oxigênio para acontecer. E aí vem naquela parte de bioventilação, né? Então, bioventilação, lembrar, pô, a eutrofização, ela vai ser favorecida pelo oxigênio? Vai, pô, por exemplo. É um tipo de biorremediação, por exemplo, a eutrofização, entendeu? Só que pro mal, né? Por quê? Imagina, eu joguei um lixo ali e vai decompor alguma matéria orgânica na água. A água, ela tem oxigênio, galera, tá? É isso. Então, por exemplo, já viram aquelas carnes da Friboi, né? Aquela vem embalada a vácuo? Por que que é embalada a vácuo? Porque o vácuo é a ausência do oxigênio, a ausência do ar. Então, sem oxigênio, as coisas elas degradam mais devagar. Ou, às vezes, nem degradam. Então, com oxigênio, as coisas degradam mais rápido. Então, por exemplo, fui lá e eu eutrofizei o ambiente. A consequência dessa eutrofização seria o quê? Eu acabar com o oxigênio daquele ambiente e, consequentemente, matar a vida ali. Tá? Mas, por definição, a eutrofização é quando o acúmulo de matéria orgânica na água. Tá? Ali no caso da maré vermelha, ela não chega a ser uma civilização, embora tenha assim um aumento ali da vida orgânica naquele ambiente, mas está mais relacionado à questão da toxina que é liberada, entendeu? Tem todo um controle ciclo biológico que acontece ali, mas por definição acho que não seria meio que uma eutrofização não, né? Seria mais a decomposição mesmo da matéria orgânica lá. Tem que ter essa reação de decomposição, entendeu? Acontecendo especificamente. Entendeu? Mas são processos bem parecidos. É a vida orgânica matando outras vidas orgânicas ali dentro da água ali, mas uma tá viva, outra tá morta. Entendeu? Mas realmente tem definições assim que a meio roda fica meio contraditório mesmo, entendeu? Mas aí pode ficar tranquilo, pessoal. Se for muito contraditório a esse ponto, a galera não vai perguntar pra vocês, não. Tá bom? Ô, professor, Diga. eu queria saber, assim, por exemplo, o lodo. Ele entra como algo porque, assim, Não, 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 não. não entra, não? Não, não. O lodo, ele é o quê? Ele vai ser um briófita. Tá? Aí, no caso, briófita é planta. Entendeu? É, Entendi. realmente, você confunde mesmo. Vou te dar uma manha. Briófita é como se fosse um... Imagina, ó. A alga é um peixe, como se fosse, né? A briófita é um anfíbio. Sacou? Sei. Ela vive fora da água. É planta, vive fora da água. Tem, tipo, animal, vive fora da água também, né? É, no caso, é planta. E aí, só que ela depende ainda da água por algumas coisas.
Entendeu? Então, tipo assim, o musgo, o lodo, né, que são briófitas, eles são dependentes da água para reprodução. Entendeu? Sem o ambiente úmido. Já percebeu que o lodo ele só vai em ambiente que é úmido, né? É meio que... Então, eu fiquei em dúvida justamente por conta disso, né? Então, é a transição, é como se fosse um peixe ou um anfíbio, com a comparação, entendeu? É, algas e briófitas. Aí, então, assim, tu chega ali na... Assim, a escala é assim, né? Briófita, aí pteridófita, gimnosperma e angiosperma, né? Quando você chega em pteridófitas, aí a gente já tem desenvolvimento de vasos, aí já não precisa mais da água para reprodução. Entendeu? É como se a gente conquistasse o ambiente terrestre. Aí virou réptil, virou ave, virou mamífero, entendeu? Entendeu? Valeu. Massa, massa. Se confunde mesmo. É bom ficar esperto. Tá? Mas musgo, entendeu? Briófita. Dá uma manha pra vocês aqui, ó. Briófita é musgo. Entendeu? Tem os outros tipos, mas decora isso. É musgo. Pteridófita é samambaia. Gimnosperma é pinheiro. Tudo que não for esses três aí é angiosperma. Tá? Até a grama, professor. Achei que grama era briófita. Não, grama é angiosperma. Tá? O pé de manga, angiosperma. A cana-de-açúcar, angiosperma. Tudo que não for musgo, samambaia ou pinheiro é angiosperma, tá bom? Fica a dica pra vocês aí, se ficarem na dúvida qualquer dia. Tá? E vamos responder essa 19 aqui que tá fácil. Essa ficou, pô, essa tá boa, hein? Então, primeiro item aí, ó. O A. Os dinoflagelados estão reunidos no filo Dinófita, ou Rodófita, tá? Ou pirófita, perdão. E são todos unicelulares. Massa, exatamente. A maioria das espécies é marinha, perfeito, mas também tem algumas que são de água doce, como as diatomáceas e as crisófitas, constituem parte importante do fitoplâncton marinho. Exatamente, pessoal. Qual que é a diferença de fitoplâncton para zooplâncton, tá? Fitoplâncton, professor, do Bob Esponja? Não. Tá, fitoplâncton, pessoal, são o nome que a gente dá para alga unicelular, tá? Então, tipo assim, associa os dois, alga unicelular e fitoplâncton. Já protozoários, que não são algas, né? Eles são zooplâncton, entendeu? É porque a vida, ela veio dos protozoários. Tipo assim, pensar na escala evolutiva, né? Tinha ali os monéros, o monero conseguiu se desenvolver, formou o protozoário. Protozoário, pessoal, são os primeiros organismos eucariontes, entendeu? Então, tipo assim, do zooplâncton surgiu os animais e do fitoplâncton surgiram as plantas. Tá bom? Então a aqui já é a primeira, já tá certinha. Mas vamos ver porque as outras podem estar erradas, né? Ou não. Ou pode estar certo também, né? Vamos ver. As diatomáceas pertencem ao filo Crisófita, composto por algas unicelulares. Tá errado, que é Rodófita ou Dinófita, né? Dinófita, pessoal, é por causa do dinoflagelado, entendeu? Que pode colocar essa nomenclatura. Tá? Diatomáceas, e no caso do Rodófita, por causa da malha vermelha, tá? Ou pirófita, perdão, pessoal, tô falando isso. Rodófita é multicelular laranja e pirófita é unicelular vermelho. Diatomáceas pertencem ao filo Crisófita, compostos por algas unicelulares, com e sem parede celular e que apresentam fotos, e são fotossintetizantes, né? Possuem representantes, você quer, que ingerem bactérias e outras partículas dos organismos como forma de nutrição. Pessoal, como ele misturou foi tudo, né? Lembrar, pessoal, que a gente fala assim de realmente, né? Organismos eucariontes, eles têm como se fosse uma bactéria dentro deles, né? Que seria uma mitocôndria. Mas aqui não tem nada a ver, não. O filo tá trocado. As rodófitas do filo rodófito são todas unicelulares e possuem. Aí no caso aqui ele confunde, é pirófita que é unicelular, rodófita é multi. As rodófitas possuem algumas espécies que vêm associadas a fungos, constituído líquens. É mais clorófita que faz, tá? E aí, no caso, pessoal, lembrar que o líquen é o que? Uma alga mais fungo, tá? Uma associação de alga mais fungo. As diatomáceas do filo basilarófila, que são as algas unicelulares ou multicelulares, os mares frios, e com algumas espécies de água doce, exemplos típicos, né? Diatomácea. Aí, lembrar, pessoal, diatomácea é exclusivamente no celular, não vai ter tudo. Então aqui seria A mesmo. Aí sim, pessoal, essa questão aqui eu falo pra vocês. Isso aqui, quem não leu o slide que eu vou mandar pra vocês, quem não estudou, realmente é muito difícil, né? Isso aqui é aquele conteúdo abstrato que a galera fica puto estudar às vezes, né? Mas assim, pessoal, deu pra entender. Eu sei que é muita informação, não dá pra aprender tudo assim, mas vou mandar o slide pra vocês darem a revisada, tá? Mas o basicão é isso: saber quem é multi, quem é uni, saber quais são as colorações mais ou menos de cada uma delas, tá bom? Para que serve, como é que é utilizado. Beleza?
Vamos fazer a saideira aqui. Essa saideira aqui é rapidinha, tá? Ela meio que é biologia, mas é uma questão de matemática, mas vou fazer aqui porque eu já tinha separado ela pra gente fazer hoje. Tá? As demais que a gente continua nas próximas aulas. Beleza? Mas vamos lá, ó. Daltonismo é um tipo de distúrbio da visão que interfere na percepção das cores. Lembrar, pessoal, que o daltonismo ele foi descoberto ali pelo nosso querido químico Dalton, né? Autor ali do modelo atômico da bola de bilhar. E, ironicamente, Dalton era daltônico. Por isso que o nome é daltonismo, tá? Então, também chamado de discromatotrofia, né? É o seguinte, pessoal. Isso é até interessante. Tem um colega nosso lá, o professor Alisson, né, que também é daltônico. E o bicho, a primeira vez que ele foi enxergar foi depois dos... Ele tá com 38, eu acho, ele. Bacana demais. Depois eu mandar um vídeo lá pra vocês, assim, é bacana pra caramba. Mas enfim, gente, vamos lá. Ó. Então, o texto sobre daltonismo. Lembrar, pessoal, da questão do daltonismo é o seguinte. Tá? Quase na totalidade dos casos, o daltonismo é uma condição genética hereditária e recessiva ligada ao cromossomo sexual X. Tá? Então, se é ligado ao X, pessoal, o homem ele tem uma probabilidade maior de se ter essa doença. Tá? Então, por exemplo, mulher, lembrar que XX, homem é XY. Tá? Então, se o homem tiver um X daltônico, ele já está no salto, ele vai ter manifestação do daltonismo. Mulher, ela precisa exclusivamente ter os dois X ali para conseguir ter o daltonismo. Tá? Não é uma doença exclusiva para o sexo masculino, tá? Mas a probabilidade é maior em homens mesmo do que em mulheres. Tá bom? É isso que o texto está explicando aí. Quando elas recebem um dos pais, né, esse gene, ela pode só ser portadora. Se ela receber do pai da mãe, ela vai ser doente. Bom, no caso do homem, se ele já ganhar ali da mãe, já está no sal. Beleza? Então, supondo que em uma população com igual número de homens e mulheres, 8,5% de homens e 0,5% de mulheres, sejam daltônicos, essa é a alternativa que indica a probabilidade que seja mulher. Olha que interessante, a probabilidade de ser mulher e daltônica. Então, pessoal, a gente vai pesquisar dentro desse universo que ele deu pra gente aqui, ó. Vamos lá, galera, continha de primeira série. 8,5 mais 0,5 dá quanto? 9, né? Então, vamos lá, o espaço total que a gente vai ter aqui é 9, certo? E aqui, no caso, ele quer saber de mulheres, então 0,5. Então, tá lá. Pegou aqui, multiplicou por 10 todo mundo, como é que fica? Passa a vírgula aqui, não. 5 sobre 90. Resposta, letra E. Tá bom? Isso aqui é aquela questão que eu tava esperando vir aqui, o equilíbrio de Hardenberg, de vir qualquer coisa do tipo assim, mas não, era uma questão de probabilidade bem de boa. Tá bom, galerinha? Então, assim, galera, o que fica pra aula de hoje? Ficar esperto aí que esses vestibulares aí, ó, DIAS, né, que é no caso católico no CEPLAC, o NIRG, tá? Até os da VUNESP também, vou estar voltando a falar com vocês lá na VUNESP também, mas VUNESP, o NIRG, UNIEVA, esses vestibulares, eles cobrem uma biologia diferente da UNIRV, né? Que a UNIRV, ela cobre mais doença, cobre mais fisiologia, tá? Aqui eles vão cobrar essa outra parte da biologia também, a botânica, os outros reinos, né? Não só o animal, mas os outros reinos também estão, reino protista, reino fungo, eles cobram, assim, com nível até considerável, né? É interessante você saber, né, os tipos de divisões, a forma de locomoção, as estruturas básicas, a reprodução deles, se é multi, se é unicelular, né? Então, esse tipo de coisa dos outros filhos, dos outros reinos, dos outros filhos, tem que saber. Tá bom, galera? Alguma dúvida final? Alguém quer perguntar alguma coisa? Um questionamento? Professor, pode repetir de novo essa última questão? Com certeza. A parte do cálculo aí. Ó, o que o Desse, você viu que ele só colocou um texto sobre o daltonismo, né? Parte importante está aqui, ó. Suponha que em uma população com igual número de homens e mulheres, é igual, ou seja, é importante porque não vou calcular peso nem nada, é igual. 8,5 de homens, 0,5 de mulher, sejam daltônicos. Então, quantos por cento dessa população são daltônicos? Fala pra mim aí, pra você. Até voltar aqui, ó. Vou falar, pô. Quantos por cento da população é daltônica, de forma geral? 9%. 9%, isso aí. Então, esse aqui é o meu espaço total, né? Lembra que na probabilidade a gente sempre faz isso, ó? O que eu quero dividido pelo total? Lembra disso? Uhum, sim. O que eu quero sobre o total. O que eu tô procurando? Mulher daltônica. Nessa população, quantas mulheres são daltônicas? Qual é a porcentagem de mulheres daltônicas? 0,5, né? Vai ficar aqui, ó, 0,5 dividido por 9, né? Mas observa que não tem nenhuma alternativa que tenha isso, né?
Então, se a gente for seguir as devidas proporções, né? Ou seja, se eu for calcular aqui também o resultado disso aqui, vai dar a mesma coisa, né? Seria o quê? Multiplica por 10 aqui, ó. Os dois, entendeu? Aí eu vou acabar andando uma vírgula, entendeu? Aqui, ó. Andou uma vírgula aqui, ó. Passo para cá, fica 5, entendeu? E aqui anda mais uma vírgula, fica 90. Entendeu? 0,5 sobre 9. Entendi. É os casos sobre os casos possíveis, né? Isso, exatamente. Sempre é isso. Entendi. Se esquecer, bateu a cabeça, pá, esqueci. Não, aí tu lembra, ó, o que eu quero dividido pelo total. O caso dividido pelo total, entendeu? Beleza, professor, valeu. Massa. Thiago, rapidão. Na hora. Valeu. O filo dos multicelulares, existe algum bioindicador ruim? Tipo, existe alguma chance de cultivar uma alga ruim? Tipo, eu tava viajando aqui, pensando nesse filme que a gente vê do espaço e tal. Ah, tá, vamos lá. Você fala dos unicelulares mesmo, né? Os multicelulares, tem alguma chance deles serem um bioindicador ruim? Você falou só das clorófilas, eu acho que eles são um bioindicador bom, né? Bom. Falou do... Vamos lá. Legal, legal sua pergunta, gostei. O bom e ruim, acho que ele depende do ponto de vista. Eu vou te explicar por quê. Se eu tenho... Porque a biologia em si, né, ela tem todo um equilíbrio. Então, por exemplo, eu não posso também ter uma espécie... Por exemplo, ah, tem muita alga aqui. Vai ser ruim também. Entendeu? Por vários motivos. Ó. Primeiramente, que vai ter um desequilíbrio ecológico ali. Entendeu? Então, tipo, tudo de muito é ruim. Dependente, entendeu? Claro que ter alga indica que aquele ambiente está saudável, está propício a ter vida, tem gases ali regulados. Então, tipo assim, eu sei que tem oxigênio, você sabe que tem gás carbônico, tem oxigênio, então tá tudo legal. Porém, ter alga demais é um problema por quê? Alga demais pode morrer demais e essa alga morta pode eutrofizar aquele local. Entendeu? Às vezes a vida marinha ali, ela não consegue sobreviver, o animal que vive ali, ele não consegue sobreviver nesse monte de alga aí, sei lá, ele se enrola na alga e não consegue mais sair. Pode acontecer. Entendeu? Então, tipo assim, tudo em excesso ele causa um desequilíbrio, mas assim, de forma geral, se tem algo no ambiente, os animais ali estão conseguindo sobreviver numa boa, isso não tá atrapalhando, não tá também demais, os animais estão consumindo essa alga, então, tipo assim, ela tá num platô, tá no equilíbrio. Tipo assim, tem alga, mas ela não cresce nem diminui, entendeu? Aí, no caso, seria de boa, o ambiente tá legal. Agora, se tá crescendo demais também, quer dizer que desequilibrou em algum lado. Sempre que tá crescendo alguma espécie mais, quer dizer que algum outro se lascou ali e tá desequilibrado, entendeu? Então, isso pode indicar uma situação ruim. Ok, não tinha pensado por esse lado. Aí é mais esse médico de investigação mesmo, o biólogo ele faz isso, ele vai lá, ele olha, e pô, isso aqui pode ser por causa disso, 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 entendeu? Então vamos fazer umas posições ali. Mas assim, a título de prova é fazer essa pergunta é bem difícil fazer, entendeu? Geralmente, se tem algo ali, o ambiente tá saudável. Sim, foi só curiosidade que eu tinha viajado aqui quando você tava falando. Não, massa, é isso mesmo, tem que perguntar. É massa demais. E galera, alguém quer perguntar mais alguma coisa? Então, de boa. Esse conteúdo aí dá muita dúvida, né? Vou fazer, pessoal, inclusive, aproveitar que vocês estão aqui ainda. A galera já saiu, grande maioria, mas... É, lembrar que o... Até para a gravação aqui. Vou fazer depois uma aula de zoologia para vocês, principalmente para quem for